Vamos voltar à política. Em entrevista ao jornal Estado de São Paulo, nesse domingo, Luciano Huck disse não crer que o presidente eleito Jair Bolsonaro tenha um projeto de país. O apresentador, que chegou a ser cogitado para disputar a presidência da República, defende, no entanto, que se dê um voto de confiança ao presidente eleito. Huck cobra do futuro governo um plano de redução da desigualdade para o país não ficar andando de lado para sempre. Você acompanhou essa entrevista, certamente, Caio. Quais são suas impressões a respeito das falas do Luciano? Estou com a versão impressa dela aqui, na verdade, né? Eu achei um pouco, algumas colocações um pouco descontextualizadas, né? E eu separei alguns trechos. O primeiro diz respeito ao que ele elege como que seria a prioridade aí no Brasil, né? Que é o combate à desigualdade, né? Só que aí ele fala o seguinte, ele diz que ele já viajou muito pelo Brasil e que nem quem tem diploma de Harvard consegue ter essa experiência e tal, tal, tal. Então, conheceu muita gente, falou com muita gente, por aí vai. E ele diz o seguinte também, logo na sequência, porque é integrado. Só quem vai ter o poder, de fato, de reduzir a desigualdade no país é o Estado. E quem toca o Estado é a política. Poxa, isso é uma pena que um cara que se propõe a fazer renovação política ainda tenha essa visão, né? A gente citou mais cedo aqui o Bruno Garchagen, o livro dele se chama Pare de Acreditar no Governo. Os problemas que o governo traz não vão ser solucionados pelo próprio governo. Se você quer reduzir a desigualdade, você tem que aumentar a quantidade de dinheiro circulando na economia, certo? E isso implica menos Estado. Assim, é uma coisa super, super lógica, mas eu entendo até a visão do Luciano, porque ele critica a desigualdade sem perceber que ele, na verdade, é um exemplo bem acabado disso. Vamos falar de concentração de riqueza, né? Pega um cara que nem o Luciano, ele tá na outra ponta, ele faz parte da distorção do sistema, isso na visão dele, né? Não é a minha, mas ele faz parte disso. Então, de certa forma, Edgar, é até uma paralaxe cognitiva, o cara explica o mundo sem se inserir nele. Por exemplo, quando ele faz aquelas ações no programa dele, né, de caridade e tal, para cada centavo que ele tá dando para a população mais pobre, tá voltando 10 reais para ele na forma de publicidade, de audiência, de patrocínio, de ganho de imagem e por aí vai. Eu acho que é melhor ele fazer isso do que não fazer nada, mas o ponto é o seguinte, ele ainda vê a política e as relações humanas numa relação paternalista. Não, você precisa do Estado para fazer isso, isso, isso. E, na verdade, se você tirar o Estado, deixar mais dinheiro nas mãos das pessoas, fizer um Estado eficiente cuidando do essencial, é muito mais efetivo. Eu entendo o que você fala, mas será que ele não está se referindo a Estado? Porque uma vez que o quadro que representa o Estado é que vai definir as políticas econômicas a serem implantadas e a partir daí você obter esse equilíbrio, ou redução da desigualdade, será que a gente não está... A gente tem que realmente ter uma ruptura de parar de enxergar o governo como a solução dos nossos problemas. O presidente Reagan dos Estados Unidos falava, o governo é o problema. Né? Enquanto a gente não tiver essa quebra, enquanto a gente não entender que o governo é aquele agente que vai alocar o seu dinheiro para você, então essa é a pior forma, é a mais ineficiente, porque é um cara tomando decisão por você, é um burocrata, né? Lá em cima, lá na ponta. É óbvio que existe a necessidade de você manter funções básicas dentro do contrato social. Agora, o cara se propor a renovar com essa agenda paternalista, eu acho muito ruim. E isso, falando inclusive de projeto de país, ele é muito crítico, né, ao Bolsonaro. Isso é citado em três momentos diferentes da entrevista. Por não ter o projeto. Não ter o projeto de país. Mas vamos lá, na mesma entrevista, ele tece vários elogios ao Sérgio Moro, né, e ao Paulo Guedes. Se você me perguntar assim, o Bolsonaro tem um projeto de país? Para mim tem. Ele seria baseado o quê? Na lei e na ordem. E para isso ele faz o Super Ministério da Justiça com um cara que para mim é herói nacional, que é o juiz Sérgio Moro, que é, vamos dizer assim, uma sumidade no combate à corrupção, se propondo aí a fazer uma força-tarefa contra o crime organizado. Então, lei e ordem, liberalismo econômico com o Paulo Guedes, é o Super Ministro da Economia, teve carta branca na escolha de todos os seus ministérios, e aí já com papel um pouco mais secundário, a despartidarização de uma série de órgãos públicos, em especial
do MEC, em especial a educação. Então, que ele coloca, né, vamos dizer assim, ele, Jair Bolsonaro, coloca, a gente já teve essa discussão aqui, né, como premissa para avançar a qualidade do ensino, é despartidarizar o ensino. Você pode concordar ou não, mas essa foi a tese que ganhou. Inclusive, o Luciano fala, num outro momento, sobre educação. Olha o que ele diz. Na educação, eu vejo possibilidade, risco, né, de retrocesso. A evolução que a gente teve nos últimos 20 anos no Brasil chegou em um nível tão bacana. Eu discordo dessa fala do Luciano, porque nos últimos 20 anos, os únicos índices, os únicos dados aí que melhoraram foram relacionados à assiduidade, absenteísmo, e presença em sala de aula. Mas isso vem já desde o Fernando Henrique. O Fernando Henrique já conseguiu colocar 97% das crianças em idade escolar na escola. Você falar que houve avanço nos últimos 20 anos, se você pegar o ranking PISA, se você pegar até mesmo o IDEB, não do ensino fundamental, mas do ensino médio, você vai ver que os resultados eles estão muito aquém do desejado. Fora isso, ele comentou aí uma das amizades que fizeram ele perder capital político, né? Que é as amizades com Aécio, o Sérgio Cabral e por aí vai, né? E eu separei aí um último trecho pro ouvinte, que é quando ele fala do Lula, e é muito parecido com a discussão que a gente acabou de ter aqui mais cedo sobre sobre o outro habitante aí do Projaquistão, né? Ele fala o seguinte: como vê a prisão do ex-presidente Lula e todo o processo que envolve ele e o PT? Ele fala assim: eu fico muito triste em ver uma figura como Lula preso, né? Aí, olha só, ele fala, ele está preso por provas muito relevantes e contundentes de que o PT não só aparelhou o Estado, como criou uma rede de corrupção para sustentar um projeto político em que muita gente enriqueceu. Não sei se foi o caso do ex-presidente Edgar, ele tem dúvidas. Ele tem dúvida que o ex-presidente enriqueceu. Como assim? O cara está condenado em segunda instância por ganhar um triplex de propina. Está para ser condenado por causa do sítio em Atibaia. O filho dele saiu de R$600, saiu de R$600 por mês como monitor de zoológico. Em 2 anos virou sócio de uma empresa com capital social de mais de R$6 milhões, virou sócio da Telemar. É uma loucura, o quadrilhão do PT, que trata só da propina que entrou, teoricamente, pros bolsos dos envolvidos, é mais de R$1,5 bilhão, e o cara faz me joga uma dessa, que é aquele negócio. O Luciano, por mais que ele ainda tá preso nessa lógica paternalista e do presidencialismo de coalizão, de querer acender vela para todos os santos, isso não dá mais. Não pode fazer esse tipo de concessão, né? É uma pena. E adivinha como ele fecha? Lembra que a gente falou da afetação de imparcialidade e tal? Ó, por mais que o PT tenha tido uma agenda social com um olhar importante, isso não significa que você possa roubar o Estado. Assim, é óbvio que não. Né? Só que você colocar isso numa relativização moral é péssimo. Então, assim, eu achei que ele perdeu a oportunidade de agregar para o debate político.